Seja muito bem-vinda a mais um episódio do quadro Você Sempre em Alta, uma série de vídeos onde eu ensino estratégias e táticas para também se tornar um investidor ou uma investidora sempre em alta, ou seja, alguém que consegue lucrar tanto com a bolsa em alta quanto com a bolsa em queda, alguém que não depende da direção da bolsa, porque tu não precisa nem acompanhar as notícias do mercado financeiro para ter esse tipo de resultado, certo? E o tema do episódio de hoje é: o que é melhor? Se tu tá começando a investir na bolsa, tu já pegar e logo de cara investir tudo aquilo que tu definiu que tu ia investir na bolsa, todo aquele valor, ou tu investe um pouco e vai aumentando esse aporte, esse valor investido com o tempo. O que que eu quero dizer assim, ó, é melhor investir tudo logo na bolsa ou começar aos poucos? Quando eu falo isso, eu quero dizer não todo o dinheiro que tu tem. Tu não precisa investir todo o dinheiro que tu tem na bolsa. Na verdade, eu nem te aconselho a fazer isso. Por quê? Porque cada investimento tem a sua função. A Magar, que é justamente a máquina, que é a carteira de investimentos do investidor sempre em alta, ela, para ela estar bem configurada, ela precisa também de investimentos em renda fixa também. Então, eu não estou dizendo assim, ó, investir tudo em ações ou investir aos poucos, de forma que tu vai investir todo o teu dinheiro em ações. Não é isso que eu quero dizer. O que eu quero dizer é o seguinte, ó, todos os novos alunos, eles vão passar por um processo lá dentro do programa, que eles vão chegar num momento que eles vão ter que definir quanto por cento vão investir em cada coisa, quanto por cento em cada investimento, tá? E quem não está no programa também, me acompanha mais tempo, acompanha as lives, acompanha meus conteúdos, já sabe disso, que eu preciso definir a minha alocação. O que que é isso, a minha alocação? Quanto por cento eu vou investir em cada tipo de investimento? Quanto por cento em ações, quanto por cento em fundos imobiliários, quanto por cento em títulos públicos, quanto por cento em dólar, ouro, e pronto. Assim eu tenho formado a minha Magar. Então, eu vou determinar uma quantidade de dinheiro que eu vou investir na bolsa, tá? E aí eu vou investir isso. Aí a pergunta chave é: eu já posso investir todo esse dinheiro na bolsa ou não? Ou eu tenho que começar aos poucos? Vou te dar um exemplo. Digamos que o William, ele tem 50 mil reais, tá? Um exemplo, tem 50 mil reais. E aí ele decidiu que ele ia investir, por exemplo, 20% do dinheiro dele em ações. Então, 10 mil reais em ações. A pergunta é: ele já investe esses 10 mil de cara? Ou se ele está começando do zero, ele investe 1.000, depois investe mais 500, depois investe mais 1.500 e vai aumentando esse investimento de forma que chegue um momento, chegue uma data, chegue um mês que ele já está todo exposto conforme ele tinha planejado. Ele já está com os 10 mil reais investidos, entende? Essa é nesse ponto aqui que a gente vai entrar. E o que que eu preciso te explicar antes disso? O que que eu quero dizer com bolsa? Investimento de renda variável. Não é só ações. Como assim investimento de renda variável? Vamos lá. Existem dois tipos de investimentos no mercado financeiro: investimentos de renda fixa, investimentos de renda variável. Eu não sei se tu sabe a diferença disso, então vou te explicar. Renda fixa é um empréstimo, ao contrário. Ou seja, tu vai investir num CDB do banco, numa LCI, numa LCA, tu está emprestando dinheiro para o banco e ele vai ter que pagar uma certa taxa de juros, uma certa taxa de rentabilidade. Tu investir num título público, tu vai emprestar dinheiro para o governo e ele vai ter que pagar justamente o aluguel desse dinheiro que tu empresta para o governo. Se tu investir numa debênture, num CRI, num CRA, tu está emprestando dinheiro para uma empresa e ela vai ter que pagar uma remuneração por isso, certo? Investimento de renda fixa, então, é uma coisa. Tu tem renda fixa, investimento de renda variável é o quê? É o universo da bolsa de valores. É quando tu não tem uma renda fixa. A tua renda, a tua remuneração é variável. Então, tu pode ter um grande lucro, tu pode ter prejuízo individualmente. Certo? Então, tu tem essa variação. E aí, vai se enquadrar o que nisso? Ações, fundos imobiliários, dólar, ouro e outros investimentos, tá? Mas só para a gente pegar bem a base. E a resposta para essa pergunta, ela não é tão simplória. Ela é simples, tá? Mas ela não é simplista, não simplória. A resposta é simples, mas não é simplista. Como assim é simples, mas não é simplista? Eu acredito fielmente que a resposta para toda boa pergunta é a mesma, sempre. A resposta é depende. Como assim depende? Porque, olha só, como que tu pode fazer? Tanto faz, tá? Eu vou te dizer sinceramente, tanto faz a depender do método que tu utiliza, a depender do método que tu, por meio do qual tu investe, tanto vai fazer tu investir tudo que tu tinha definido na bolsa. Exemplo, defini que eu queria investir 10 mil reais. Vai lá e investe os 10. Ou se tu quiser ir colocar o pé na água. Poxa, eu tenho 50 mil reais,
eu decidi que eu queria investir 10 mil na bolsa, mas eu não conheço esse universo. Tudo bem, eu tenho conhecimento agora, eu estou estudando, eu tenho um método claro. Mesmo assim, isso para mim é um mundo novo, eu prefiro ir mais devagar. Tu pode. Então, tu pode fazer as duas coisas, tá? Tanto que eu tenho alunos que, com perfil, que vão direto, já investem todo o dinheiro, e tem outros alunos com perfil de não. Eu tenho mais para investir na bolsa, mas eu vou começar com isso aqui, que é bem pouco dinheiro para mim. Então, eu vou experimentar, depois eu vou investindo mais e tá tudo bem. Só que a pergunta que eu faço é, como que tu toma essa decisão para ti, na tua vida, né? Porque a resposta realmente depende. Mas o que que tu tem que levar em consideração para tu saber se deve investir tudo na bolsa logo de cara ou espera e investe aos poucos? Primeiro, tu tem que ter a seguinte... Tem que estar muito claro na tua mente, tá? Investimento é para te dar tranquilidade. Nenhum investimento é para ser um pé no saco. Nenhum tipo de investimento tem que gerar estresse, tem que gerar dependência de tu estar atrás de notícias, tem que gerar trabalho. Se gerar isso, não é investimento. Não é investimento. Hoje mesmo recebi duas perguntas de dois alunos que foram praticamente as mesmas. Me mandaram duas notícias muito semelhantes, né? Sobre ações diferentes. Me mandaram notícias e pediram para eu, poxa, o que que isso pode interferir? Esquece tudo isso. Se tu tá olhando a notícia, isso não é investimento. Tu tá especulando, tu não vai investindo. Tá tudo bem. Só que são mundos diferentes, são coisas totalmente diferentes. Então, investimento é para te dar tranquilidade, é para te dar qualidade de vida. É para tu gerar uma segunda fonte de renda sem tu precisar trabalhar para ter essa segunda fonte de renda. Isso é investimento. E eu te pergunto, como que tu te sente... Pensa contigo agora. Digamos que tu definiu, um exemplo, tá? Que tu investiria 10 mil reais em renda variável. Ou 10 mil reais em ações. Como que tu te sente pensando que todo aquele dinheiro que tu definiu vai estar investindo na bolsa, sendo que tu sabe que a bolsa oscila, que ela pode subir, que pode cair, que tem toda essa oscilação. Como que tu te sente em relação a isso? Esse é um primeiro ponto. E dentro do programa Investidor Sempre em Alta, com os meus alunos e com todo mundo que eu acompanho, que eu respondo direct, que eu respondo perguntas, todo mundo que me acompanha nas redes sociais, eu sempre digo a mesma coisa. E eu considero isso muito importante. Que é o quê? Primeiro, tu ter mais interesse na tua direção do que na tua velocidade. O que eu quero dizer com isso? Todas as pessoas, quando vão começar a investir, o que elas querem? Rentabilidade. O que elas querem? Rentabilidade. Para quando? Para ontem. Rentabilidade? Para ontem. Rentabilidade? Para ontem. Só que, o que acontece? Tu tem que entender que tu tá num processo de construção. Se tu tá começando a investir, imagina, é a mesma coisa de tu tá começando uma viagem. Tá? Porque o investimento, ele não é uma corrida de 100 metros. Esquece a ideia de que tu vai acertar uma ação bombástica e tu vai ficar rico da noite pro dia. Esquece. Larga disso, por favor. Investimento é uma maratona, tá? É um processo, é um caminho, é uma viagem. Então, se tu começar a viagem indo um pouquinho pro lado, pro lugar errado, quando tiver passado um bom período de tempo, tu vai estar totalmente errado. Tu vai chegar... Concorda comigo que se eu tivesse vindo para cá, eu tivesse na direção certa, eu ia chegar lá no meu destino. Se eu tiver vindo um pouquinho só pra direita, lá na frente vai fazer uma diferença gigantesca. Gigantesca. Então, eu estou muito mais interessado em tu acertar a tua direção do que em tu acertar a velocidade agora. Muitas das rentabilidades, dos resultados que os meus alunos têm, que tu pode ver no meu feed, no Instagram, nas redes sociais, eles falando, muitos têm uma rentabilidade até aquém do que eles podem ter, abaixo do que eles podem ter. Só que eles estão concentrados na direção, não na velocidade. Focando na direção, já tem um resultado extraordinário. Imagina quando eu colocar velocidade nisso. Entende? Só que, se tu colocar velocidade antes de acertar a direção, pode ser que depois vai passar um monte de tempo que tu tá fazendo errado e tu vê, poxa, eu perdi todo esse tempo porque eu tava concentrado no lugar errado. Então, meu primeiro foco é com a tua direção. Ou seja, com o fato de tu te manter investindo na bolsa. Porque sabe o que acontece? Muitas pessoas começam a investir na bolsa, e aí em ações, em qualquer tipo de investimento da bolsa, e elas param. Por quê? Porque isso dá ansiedade, isso dá medo, isso dá dúvida, as pessoas ficam loucas atrás da notícia,
viram escravas de notícia, escravas de projeções, escravas de relatórios, de expectativas, elas ficam ainda mais escravas do seu próprio dinheiro. E aí elas cansam, e aí elas deixam de investir. Então, qual é o meu foco, o meu farol? Primeiro, saiba o que fazer. Primeiro, te expõe, bota o pé na água, sente aquele negócio. Depois que tu sentiu aquele negócio, tu tá tranquilo investindo ali, vai aumentando o quanto tu investe. Vou te dar um exemplo do Vinícius. O Vinícius, quando começou a investir em ações, ele investiu 5% em ações. Qual era a meta dele? Qual era a meta dele? Eu queria chegar perto, lá próximo de 40, 50%. E aí eu fui indo. Investi 5, 10, 15, 20, 30, 35. Aí quando eu investi 35% do meu dinheiro em ações na época, eu comecei a... Toda hora tá trazendo notícia. Aí eu virei um capacho. Eu virei um capacho do meu dinheiro. É pior do que se eu estivesse devendo. Porque eu trabalhava muito mais para conseguir ter qualquer tipo de rentabilidade ali. Porque eu achava que eu precisava de tudo aquilo. E quando aquilo se tornou um caos na minha vida, não é 35% para mim. Para mim é 30%. E eu baixei para 30% e fiquei bem. Entende? Então, tu tem que ter esse termômetro. E esse termômetro é teu. Por isso que eu digo, Vinícius, quanto que eu tenho que investir em cada investimento? Não sei. Cada pessoa é uma. Eu posso ter conduzido nesse processo da descoberta, mas eu não posso te dizer um número. Se eu te disser um número, eu estou falando algo com base em mim, não com base em ti. Aí eu estou mais preocupado em ter uma boa reputação, porque eu sei o que te indicar na hora certa e tu vai gostar disso. Se eu te indicar um número, eu vou estar mais preocupado comigo do que contigo, entende? Então eu preciso te conduzir por um processo que tu entenda, que tu haja, que tu te sinta bem, seguro, segura. Depois que tu te sente bem, tá tudo certo. Porque daí tu vai dar os próximos passos. Tu já tem as ferramentas, tu já tem o conhecimento, tu já tem todas as ferramentas necessárias. Tu vai dar os próximos passos. O que tu não pode é deixar a ganância dominar, entende? Agora é super oportunidade da década, agora tem que investir muito, e aí tu fica nessa ansiedade, nesse nervosismo, e uma hora tu vai parar, eu não quero que tu pare. Eu tô interessado na tua direção, depois tu pega a velocidade. 3 meses, 6 meses não vai mudar a tua vida investindo, tá? Esquece isso. Foca na maratona, no processo, não na velocidade. Então, primeira coisa é isso. Como tu te sente em relação a isso, tá? Em relação a investir o teu dinheiro na bolsa. Tu fica nervoso, fica nervosa, fica ansioso, ansiosa? Calma, vai devagar, começa com pouco. Com 5% do teu dinheiro, com 1%, até chegar no quanto tu quer, no quanto tu definiu que tu vai investir em ações, por exemplo. Mas vai aumentando gradativamente. Vai aumentando gradativamente. Te respeita. Segundo lugar, quanto tu tolera de volatilidade? O que é isso, quanto tu tolera de volatilidade? Quanto tu tolera ver... Porque assim, ó, muitas pessoas têm a visão errada sobre os investimentos. Elas querem ganhar de tudo que é lado. E aí elas investem, poxa, o que, que vai render será? Aí elas, ah, eu acho que a ação do Itaú vai render. Vou lá comprar a ação do Itaú. Ah, mas diz que fundo imobiliário é bom também. Vai lá, fundo imobiliário. Ah, mas diz que imóveis tem um apartamento lá que é bom. Vai lá e compra aquele apartamento. Aí, ah, tem um CDB do banco tal que é bom. Então vai lá e aí ela tá fazendo uma salada de fruta lá. Tá colocando um monte de fruta na sua carteira de investimentos. É uma salada de fruta sem gosto nenhum. Não sei se tu já experimentou, mas eu já comi. Uma salada de fruta que tu não sente o gosto de nenhuma fruta. É um caldo. É um caldo, tu sente o sabor daquele caldo, que não é gosto nem de laranja, nem de kiwi, nem de morango, nem de nada. Tu come aquilo e não tem sabor. Ou seja, não tem método ali. Não tem estratégia ali. Se não tem método, não tem estratégia, não adianta. Então... Poxa, não adianta só tu diversificar o teu dinheiro, tem que diversificar da maneira certa, tem que investir de forma diversificada da maneira certa. Assim, a tua pizza inteira, o que é a tua pizza? A mesma coisa que eu tô falando aqui de pizza, é a mesma coisa da salada de frutas. A tua salada de frutas vai ter um sabor bom. Tu não tem que prestar atenção só no sabor do morango na salada de fruta. Tu não tem que prestar atenção só no sabor da laranja. Tem que ver se a salada de fruta tá boa. Por quê? Porque tu tá comendo a salada de fruta. Tu não tá comendo só o morango da salada de fruta. O que eu quero dizer com isso? Quando tu tá investindo teu dinheiro, não importa se um investimento subiu, o outro não subiu tanto, esse foi melhor, esse foi pior. Como que foi o todo? Como que foi a tua carteira de investimentos como um todo? Como que tá o sabor, não do morango, não da laranja, mas da tua salada de fruta? Como é que tá o sabor? Isso é o que importa. Tu tá comendo a salada de fruta. A tua rentabilidade vem de todo o teu dinheiro investido.
De todo. Não vem só do, ah, não, as ações foram bem agora e os fundos imobiliários não foram bem agora, eu vou vender os fundos imobiliários e ficar só com as ações. Calma. Tu tem que ter um método, uma estratégia, um caminho claro. Tu tendo um caminho claro, tu sabe como investir. E se tu sabe investir, o teu foco não vai estar num investimento especificamente. Não vai estar ou só nas ações, ou só na renda fixa, ou só no dólar, ou só no ouro, não. Tem o olho na tua carteira de investimentos, porque isso é o que importa. O que importa é o quanto todo o teu dinheiro cresce. Isso é o que importa. Então, quanto que tu tolera de volatilidade? Tem muita gente que faz o quê? Vai lá, aplica o método e aí ele fica olhando, isso é normal no início, tá? No início, vários alunos são assim, a maioria, posso dizer com tranquilidade. Com o tempo, vão se acostumando de maneira diferente, porque veem, conseguem enxergar. O processo tira a venda dos olhos e faz tu enxergar que não faz sentido tu ficar olhando para um investimento especificamente. Mas muita gente investe em ações, investe em fundos imobiliários, títulos públicos, dólar, ouro, implementa certinho. E aí depois fica olhando a rentabilidade específica de cada investimento. Não, não foca nisso. Tu pode olhar? Pode. Tu pode te orgulhar do teu resultado? Pode. Tu pode me contar o teu resultado? Pode, vou ficar feliz contigo. Porque tu acertou naquele ali. Mas se algum deu errado ou está se desvalorizando, talvez seja só momentâneo. E não é por isso que tu tem que vender ele. Então foca. Tu pode olhar o quanto rendeu especificamente cada investimento? Pode. Mas não foca nisso. Isso não pode te fazer tomar nenhum tipo de decisão. Tu tem que focar em quanto teus investimentos como um todo crescem. Tá? Só que muita gente não consegue fazer isso. Foca onde? Quanto que subiu esse investimento? Quanto que caiu esse investimento? Então, por isso que eu te pergunto, como tu decide isso? Quanto tu tolera de volatilidade? Quanto que tu tolera vendo o teu dinheiro investido especificamente, por exemplo, em ações, caindo? Ah, Vinícius, eu acho que eu tolero ver que eu estou tendo uma perda temporária de R$ 4.000. Então, ok, as ações só nos últimos 25 anos já caíram mais de 45% 6 vezes. Em questão de meses, sem dar nenhum sinal antes. Ninguém soube, nenhuma das vezes. Isso não é exclusividade de 2020. Sempre acontece do mesmo jeito. Ninguém consegue prever. Tu tolera ver as tuas ações especificamente caindo 50%, 60%? Sim, tolero. Até que limite? Até quantos mil reais? Ah, eu tolero até se cair 60% e eu perder 6 mil, tá bom para mim. Então, tu só pode investir 10 mil em ações. Até tu exercer essa mentalidade de que tu não pode focar somente em quanto que está rendendo esse investimento, em quanto está rendendo esse outro e esse outro. Tem que olhar a tua salada de fruta. Tem que olhar a tua carteira de investimentos como um todo. Naturalmente, quando tu começa a olhar a tua carteira de investimentos como um todo, tu fica muito mais tranquilo, mais tranquila para investir. Nessa fase, tu já está entendendo como funcionam os investimentos. Nessa fase, tu tolera muito mais volatilidade, muito mais mudança de preço dentro de um tipo de investimento específico, porque tu entende que a tua rentabilidade não vem daquele específico, vem do todo, vem da tua magar, vem da tua carteira de investimentos. Que se tu usa o método investidor sempre em alta, ou se tu decidir usar, ou se tu tá entrando agora, entrou na última turma do programa, ou vai entrar, enfim, se tu tá tentando implementar esse método, tu vai ver que tu vai conseguir estar sempre em alta, com a bolsa em qualquer direção, não importa. Por quê? Porque o teu bolo tá crescendo, a tua salada de fruta tá com sabor cada vez mais atrativo. Não importa se o morango tá bom, se a laranja tá ruim, não importa. O que importa é que o todo esteja bom. Entende? Então, primeiro ponto, quão tranquilo ou tranquila tu fica sabendo que 10 mil reais, por exemplo, está investindo em renda variável? Segundo, quanto tu tolera de volatilidade? E tem uma terceira pergunta, mas antes de eu entrar na terceira pergunta, essas duas aqui, ó, isso aqui, quando tu está começando a investir, tu tem que estimar, tá? Poxa, quão tranquilo tu fica sabendo que tu tem 10 mil, cada um vai ser uma realidade, tá? Algumas pessoas, R$ 1.000 vai ser bastante, outras pessoas vai ser 10 mil, outras pessoas vai ser 100 mil, outras pessoas vai ser 300 mil, outras pessoas 1 milhão, tá tudo bem. Mas o foco é, quão tranquilo tu fica? Tu não sabe, tu nunca investiu na bolsa, então tu tem que te expor. E aí tu vai sentir. Quando tu te expor, tu realmente investir, tu vai sentir. Talvez tu aumente, talvez tu diminua o quanto tem investido lá. Até porque ali tu vai conseguir ver o teu dinheiro variando, o teu dinheiro oscilando. Aí tu vai ver quanto que eu tolero de volatilidade. Então, no início vai ser estimativa. Depois que tu tiver exposto, que tu tiver exposta, aí tu vai conseguir tirar uma conclusão.
Aí tu vai conseguir ver, opa, isso está me dando mais estresse ou eu estou tranquilo aqui? Eu tolero tudo isso de volatilidade? Sim ou não? E aí tu vai ter que tomar decisões e fazer os ajustes necessários. Ou aumentar o quanto tu vai estar investindo, ou diminuir, para quem sabe aumentar depois, ou só diminuir, tá tudo bem. Se tu quiser investir 2% do teu dinheiro em ações, tá tudo bem. Tu consegue implementar o método, tu vai ter os resultados, não de forma tão expoente, rentabilidade tão expoente, mas tu vai conseguir estar sempre em alta também. É só tu aplicar todas as correlações que tu precisa fazer e todas as técnicas que estão dentro do método, tá? Então, essas duas coisas. Primeiro, quão tranquilo ou tranquila tu fica, depois, quanto tu tolera de volatilidade. Terceiro ponto que tu tem que avaliar. Qual é o método de investimentos que tu usa? E por que que eu pergunto isso? Porque tem muitas pessoas que estão me assistindo aqui agora que não são investidores sempre em alta. Tá? Que não aplicam o método investidor sempre em alta. São pessoas que estão buscando um método, uma forma de investir, estão querendo aprender a investir e não tem um método claro definido. Então, depende muito do método que tu usa para tu ter esse tipo de resposta, né? Por quê? Vou te dar um exemplo. Se tu usar um método chamado buy and hold e investir somente em ações, vai ser uma resposta. Por quê? Porque tu está com todo o teu dinheiro investir em ações. Vinícius, tu usa esse método? Não. Mas se tu quiser optar por ele, aí é outra coisa. Aí é questão de, é obrigatório tu ir te expondo aos poucos à bolsa de valores, investindo aos poucos. Por quê? Porque imagina só se o dia que tu entrasse na bolsa era o dia 23 de janeiro de 2020. Tu ia pegar o pico da bolsa lá em cima e aí veio uma grande queda depois, que até agora está sendo uma queda que a gente cai mais de 20% desde lá. Então, é bom tu ir indo aos poucos para tu fazer o que se chama de preço médio, nesse caso desse método aqui. Tá, Vinícius, mas eu acompanho tu, eu sei que tu não fala disso. Eu sei que a única coisa que tu fala é sobre o investidor sempre em alta, é sobre estar sempre em alta. E sim, essa é a grande verdade. Se tu me acompanha, tu não vai ver aqui aula sobre vários métodos. Eu vou te mostrar o que eu uso, o que os meus alunos usam e o que dá resultado para a gente, que tu pode ver com teus próprios olhos nas minhas redes sociais. E o fato é que, se tu implementar o método investidor sempre em alta, tanto faz. Tanto faz. Se tu vai querer expor todo o dinheiro que tu tem, que tu definiu, na bolsa de cara, ou tu começa aos poucos. Por quê? Porque tu pode fazer isso. Porque a gente não investe somente em um tipo de investimento. A gente tem uma combinação de investimentos. E esses investimentos combinados, enquanto uns sobem, outros caem, então eles são correlacionados. Se um está subindo, o outro está caindo. O que está subindo, comprovadamente, no longo prazo, aquilo que sobe mais do que cai. Quando a gente combina esses investimentos, tá? Aí, não importa se tu está investindo logo de cara. Se tu tiver um investimento em forte queda, tu vai ter um outro, uma alta maior ainda. Então, por isso que eu te digo, tu pode, se tu quiser investir todo o dinheiro que tu definiu para investir em ações, tu pode entrar de cara, sem medo, peito aberto. Muito tranquilamente, tá? Mas tem coisas que tu pode fazer, mas não necessariamente tu deve. Nem tudo que tu pode fazer, tu deve fazer. Por que que eu digo isso? Porque eu te relembro uma coisa. Eu estou mais interessado na tua direção do que na tua velocidade no início. Então, para quem é novo aluno, para quem vai entrar, para quem está entrando, para quem é das outras turmas, já sabe. Para quem cogita um dia entrar no meu programa de acompanhamento, seguir o método, tentar estruturar isso, eu estou mais interessado, primeiro, na tua direção, em construir bem a tua base para depois pegar a velocidade. Porque quando tu está com a direção bem alinhada, tu tem os mesmos resultados de todas as pessoas que tu pode ver no meu feed nos últimos dias, os resultados do Bruno, do Leonardo, da Ivana, da Priscila, os resultados do Euler. Ah, não postei do Euler ainda. Do Euler eu vou postar amanhã. Mas de todas as pessoas que já aplicaram o método do Guilherme Hauber e estão tendo alta rentabilidade, passando por todas as quedas da bolsa 2020. Então, como que eles fizeram isso? Focando só na rentabilidade no início? Não, focando neles, em eles aprenderem bem a direção. Quando eles conseguem definir, quando eles pegam a bússola e o norte está bem apontado, eles correm. Muitas pessoas não sabem, mas eu era militar até o ano passado. Então, para mim fica muito mais claro eu explicar dessa maneira, porque ó, se eu peguei, não sei se já pegou uma bússola alguma vez na tua vida, tá? Mas se eu peguei a bússola e quando a gente faz patrulha, quando eu fazia patrulha, tu pega a bússola, tu orienta lá a carta e aí
quando tu consegue calar o norte na bússola, quer dizer que é para lá que tu tem que ir. Então, tu já sabe para onde tu tem que ir. Tu já sabe o teu caminho. Como tu já sabe o caminho, agora que tu tem o norte apontado, o que que tu faz? Vai. Agora tu vai. Agora tu pega a velocidade. Isso é o que se faz na orientação, que é um tipo de esporte, né? Então, aí tu vai correndo, por quê? Porque tu tá na direção certa. Enquanto tu não tá com a tua direção bem alinhada, calma, vai devagar. Foca na tua direção, no teu processo, depois na velocidade. Por que eu te falo isso? Porque eu vejo várias pessoas focando na velocidade no início, e por isso desistem. E geralmente a desistência não vem só por causa do estresse. Muitas vezes vem por causa do estresse. Mas as pessoas, hoje em dia, as pessoas estão acostumadas a viver estressadas. Elas estão acostumadas a ter uma vida de caos. E o que acontece? Mas tem uma coisa que elas não estão acostumadas, que é a perder dinheiro. As pessoas têm aversão a perder dinheiro. A gente aprendeu a viver num nível de estresse elevadíssimo, num nível de ansiedade elevadíssimo. Embora isso nos faça um mal tremendo. Mas a perder dinheiro as pessoas ainda não aprenderam, e que bom. O que acontece? O fato de eu estar olhando só para a rentabilidade no início vai me gerar estresse, ansiedade, preocupação. Isso vai fazer eu ficar com venda notícia. Eu vou desviar do método, vou desviar da rota, vou desviar do fundamento. Eu vou ficar só olhando o quê? Ruído, projeção, achismo, opinião. Nada que tem base. E aí eu vou começar a tomar as minhas decisões de investimento com base nessas coisas que não são base, que não são fundamento. Então, isso vai me fazer eu perder dinheiro. E o fato de eu perder dinheiro é o resultado, é o produto de eu não ter uma direção bem definida. E esse produto vai fazer com que eu saia e não queira mais investir. Isso é cassino, isso é aposta, isso não é para mim, isso é para especialista. E aí tu enterra teus sonhos em algum lugar, tá? Basicamente, tu tá desistindo de ti mesmo, de ti mesma. Não é, o problema não é a bolsa, o problema é a gente, como a gente age. Se eu quero agir como todo mundo, eu vou ter o resultado de todo mundo. Se eu quero agir como 95%, eu vou ter o resultado de 95%, que perde. Se eu quero ter um resultado diferente, eu tenho que fazer algo diferente, tá? Então, resumo aqui da nossa live de hoje, que eu quero te mostrar, tá? Resumo, é melhor investir tudo na bolsa ou começar aos poucos e aumentando a quantidade de dinheiro à medida que eu for tendo mais experiência com isso, tá? Primeiro, a resposta correta é depende. Toda boa pergunta tem a mesma resposta. Depende. Depende do quê? Tu tá tranquilo ou tranquila investindo teu dinheiro na bolsa? Quanto tu tolera de volatilidade? Como tu te sente em relação a isso? Tu tem uma visão clara dos investimentos? Tu tem um método ou tu tá te aventurando? Tu tá te arriscando, quem sabe, na busca que dê certo um dia? Ou tu tá indo com base, com fundamento? Terceiro, qual é o teu método? Qual método tu utiliza? A depender do método que tu utiliza, a resposta é uma. Se tu for implementar o método investidor sempre em alta, tanto faz. Só que tem coisas que tu pode, tem coisas que tu deve, e dessas coisas que tu pode, tem coisas que não necessariamente tu deve. Eu tô mais interessado na tua direção, para depois tu pegar a velocidade com segurança. Tá? Então, tu vai ver como tu te sente, se tu prefere ir aos poucos ou se tu quer ir logo de cara investir. Mas o que eu te digo, não tem problema nenhum se tu estiver executando o fiel passo a passo do método investidor sempre alta. Por quê? Porque quando um investimento vai estar caindo, tu vai ter outro subindo muito mais. Isso é comprovado no longo prazo. Então, não precisa ter nenhum estresse em relação a isso. Certo, gente? Se tu realmente curtiu esse vídeo, se tu aprendeu algo novo aqui, se tu realmente clareou a tua mente em relação a isso, clica aqui embaixo em curtir, gostei, like, no coraçãozinho, no que tiver aqui, só para eu conseguir ver isso com meus próprios olhos. Aproveita e compartilha esse conteúdo com mais pessoas que têm essa mesma dúvida, diretamente com elas, em grupos do WhatsApp. A única coisa que tu não pode fazer é ficar parado, não fazer nada. Compartilha isso, não guarda só para ti, tá? E se tu quer realmente e além de receber sacadas exclusivas de forma praticamente diária, para tu realmente conseguir estar sempre em alta mais rápido, entra no meu grupo no Telegram que se chama Galera Sempre em Alta. Por quê? Porque lá nesse grupo no Telegram eu mando áudios, eu não mando vídeo. Então eu não preciso de iluminação, microfone, eu não preciso de câmera. Eu pego simplesmente e gravo um áudio. Por isso eu consigo mandar muito mais conteúdo por lá que eu não mando em outras redes sociais, porque não é vídeo, entende? O Telegram ele é próprio para áudio. Então, se tu quer ter esse acompanhamento mais próximo,
áudios exclusivos que não vão para nenhuma outra rede social, entra no grupo do Telegram. Como que tu faz para entrar no grupo do Telegram? Seguinte, se estiver me assistindo pelo YouTube, o link está aqui embaixo na descrição. Se estiver me assistindo pelo Facebook, o link vai estar nos comentários. Se tu estiver me assistindo pelo Instagram, o link vai estar no meu perfil no Instagram. É só tu clicar no link que está no meu perfil no Instagram, clica em Telegram, depois clica em quero entrar no grupo gratuitamente e pronto, tu tá dentro da galera sempre em alta. Falando em Instagram, aproveita e me segue no Instagram. Meu Instagram é @marinovinicius, @marinovinicius. Por quê? Toda quarta-feira, 19 horas, rola consultoria gratuita, que é o quê? Uma live que eu faço de perguntas e respostas. Então, tu pode entrar lá e mandar tuas dúvidas nos comentários, que eu vou te dar uma consultoria de forma 100% gratuita. Eu, vários os dias, várias vezes eu faço isso, o quê? Coloco caixinhas de perguntas nos meus stories e eu respondo várias perguntas, que pode te ajudar de forma muito mais específica até do que um vídeo como esse, embora já te ajude também. Tá bom? Então, vai lá. Se tu quiser, entra na galera sempre em alta, 100% gratuito, me acompanha no Instagram e a gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço e até mais.